Ixi, Esther, papai tá roncando. Esther, deixa eu te falar. Diz a lenda que quando a gente dá um beijinho na pessoa que tá roncando, a pessoa para de roncar. Então dá aí um beijinho no papai pra ver se ele para de roncar. Nossa, Esther, ele parou de roncar. Funcionou. Ih, conseguimos. Papai, você não é. Ixi, Esther, papai tá roncando. Esther, deixa eu te falar. Diz a lenda que quando a gente dá um beijinho na pessoa que tá roncando, a pessoa para de roncar. Então dá aí um beijinho no papai pra ver se ele para de roncar. Nossa, Esther, ele parou de roncar. Funcionou. Ih, conseguimos. Papai, você não.